Aí, rapaziada, dica rápida pra quem tem um palhão desse aí, ó. Fire. Passa em quebra-mola, passa em buraco. Um barulho aqui na frente parece de latinha quando sobe, quando desce. Um tec-tec. Tem gente que condena aqui o aramezinho da pastilha. Outros condena lá o coxinho. Mas o problema é ali, ó. Assim não dá pra ver, ó. Porque a roda tá forçando a coifa lá em cima. Ela desce e bate quando você sobe. Vou dar uma pausa aqui pra mostrar melhor. Aí, ó, voltei aí com o carro já um pouco no alto. Olha lá. Tá vendo lá o vazio que tem ali? Olha lá. Aí isso aqui, quando você passa em quebra-mola, o buraco bate lá e tec, faz aquele barulhinho. Aí eu já troquei essa peça aí, é nova, e soltou de novo. Então um jeito de resolver, assim, ó. Um pedaço de tatame, uma eva. Faz um furinho, um corte. Tec bond, para depois que você colocar lá, você dá umas gotinhas aqui e fica fechadinho de novo para não sair fácil. Vou colocar ali, mostro depois. Olha lá. Tá no lugar. Aí quando você soltar aqui, ó, começar a riar aqui o macaco, ela vai imprensar, vai ficar lá no lugarzinho dela lá direitinho, acabou o barulho. E vai ficar fechadinho lá. Não vai ter problema de sujar, com terra, areia, nada. Pronto aí, fora do macaco. Tá lá a espuminha, conforme você for andando ela vai imprensar mais lá pra dentro. E resolvido o problema. Valeu a dica aí pra quem quiser. Quem não tá com grana pra resolver, é isso.